Fala galera, beleza? Bem-vindos ao canal Grafiteria, eu sou Rodrigo CB e no vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer pixel art manualmente. Se liga aí! Então galera, para quem não sabe o que é pixel art, são esses desenhos que são bem serrilhadinhos assim, geralmente usado nos jogos bem antigos de videogame, que eles tinham um aspecto bem quadriculado, né? Porque não tinha muita resolução de tela. Hoje em dia a gente se escuta falar muito de pixels ou megapixels quando se trata em resolução de tela. Então a quantidade de pixels é o que é cada pontinho que tem na horizontal e na vertical, formando uma pilha de cubos quadrados, né? Então, quanto maior a quantidade de pixels, menos você enxerga esse serrilhadinho no cantinho das imagens. E as imagens pixelizadas, né? A pixel art, ela justamente converte os desenhos que são arredondados em desenhos serrilhados. Esse esquema de pixel art é muito usado nos jogos antigos, mas também tem um jogo muito recente que muita gente gosta pra caramba, a nova geração aí de gamers tá jogando bastante, que é o Minecraft. Ele é todo feito nesse esquema pixelizado, até uns pixels bem grandes, né? Ele tem aí a sua dificuldade de desenhar, porque ele mostra toda uma perspectiva no ambiente em 3D, mas ele é todo feito nesse esquema pixelizado. O desenho que nós vamos fazer hoje aqui é um desenho em 2D, para facilitar pra gente, mas o Minecraft ele é todo em 3 dimensões, né? Ele se passa no ambiente 3D, então ele tem muito mais complexidade, apesar de parecer simples. Hoje em dia existem vários aplicativos que fazem isso, o próprio Photoshop tem uma função muito fácil de fazer isso. Qualquer dia eu posso fazer um vídeo aqui de Photoshop ensinando, se vocês quiserem que eu faça um vídeo de Photoshop ensinando a transformar foto em pixel art, deixa aqui nos comentários que a gente pode ver mais pra frente aí. Mas hoje eu queria fazer uma parada manualmente mesmo, eu tenho certeza que vai ser bem divertido fazer esse trampo aí, e vamos lá, vamos acompanhar comigo aí como é que a gente faz esse processo. Muito bem, pessoal, a primeira coisa que a gente precisa fazer aqui para conseguir esse resultado, né, pixelizado, que vai facilitar muito a nossa vida, é quadricular a folha. Entenda, esse processo vai facilitar a nossa vida, não significa que seja muito fácil de fazer. Quer dizer, na verdade é fácil, mas é muito trabalhoso. Por quê? Aqui eu fiz no computador, tá? Para agilizar o processo, eu fiz... você consegue pegar uma folha quadriculada na internet, ou se você tiver manha de algum software de desenho. Eu fiz no CorelDRAW mesmo, várias linhazinhas a cada meio centímetro assim e assim, e mandei imprimir, tá? Mandei imprimir na folha inteira, ficou mais fácil. Se você não tiver impressora, quiser fazer na mão, você coloca a régua aqui, ó, faz uma marquinha aqui a cada meio centímetro, assim ela vai ter 29,7 centímetros a folha, e também faz essa mesma marquinha aqui, cada meio centímetro, aqui também. Depois você vem riscando e riscando. Tem 21 por 29,7, tá? Se você não sabe por que a folha tamanho A4 tem essa medida quebrada, assista o nosso vídeo que eu falo sobre... tudo sobre papel, tamanho de papel, gramatura, etc. Você vai entender por que a folha tem esse número quebrado na medida, tá? Esse é o tamanho A4. Pois bem, eu fiz aqui já no computador, como eu disse, para agilizar o processo. E aí você pode fazer no lápis também. Ou uma dica que eu deixo é o seguinte. Faça essa folha para você usar como molde, né? Faça a caneta mesmo. Pega uma esferográfica preta ou azul, faz isso aqui a caneta. Por quê? Porque aí você consegue usar como molde, e depois, se você quiser, você pode apagar a parte de lápis, vai ficar meio marcado, mas pelo menos você não vai precisar ter todo o trabalho de novo, e você consegue fazer outro desenho por cima, tá? Então, na verdade, essa folha aqui, eu só estou usando ela como uma modelagem para eu criar o meu desenho numa folha em branco. E eu vou explicar como eu faço isso. Bom, tendo aqui nossa folha, já, primeira coisa que eu vou fazer é desenhar o que eu quero pixelizar aqui. Só que eu não vou desenhar a princípio pixelizado, eu vou desenhar normal mesmo, como eu desenharia numa folha em branco. Eu vou fazer o meu símbolo aqui, a minha nuvenzinha, né? CB, normal,
como eu disse, como eu faria numa folha em branco. Aí você pode fazer o seu trawap, o seu desenho, o seu personagem, como você quiser, tá? Eu aconselho as primeiras vezes que você fizer um desenho bem simples, para você depois ir aperfeiçoando, tá? Depois você vai fazendo cada vez mais arrojado, mas a princípio faça algo simples para dar certo logo de primeiro e você não se frustrar. Feita essa parte aqui, agora nós vamos virar a folha, tá? E eu vou olhar aqui mais ou menos a marca aqui do lápis. Eu vou marcar com a ponta de lado assim, ó. Eu vou fazer, transformar isso aqui em um papel carbono. Papel carbono, para quem não sabe, é aquele que você risca aqui e sai no que está embaixo, né? Ele tem uma camada de azul escura desse lado, que tudo que você risca por aqui é o que sai embaixo. Então eu vou transformar isso daqui num papel carbono riscando desse jeito, ó. Eu seguro o lápis de lado, que aí ele vai preencher uma área maior. Eu vou fazer esse risco aqui. Eu vou fazer esse risco aqui em toda a área do desenho. Se você quiser fazer na folha toda, beleza. Mas eu vou fazer aqui para adiantar só na área mais ou menos aqui da minha nuvem, que depois vai facilitar para transferir isso para outro papel, beleza? Para você ver se está no caminho certo, você põe um pouquinho assim no contraluz. Eu estou levantando aqui um pouquinho, então tá dando para ver no contraluz aqui que ainda tem uns pedacinhos para serem feitos. Beleza. Tá aqui o nosso desenho, né? E aqui atrás riscadinho para virar um papel carbono. Agora eu vou pegar uma folha em branco. Eu vou usar uma sulfite comum mesmo, mas se você quiser usar uma gramatura melhor e tal, beleza? Aí eu vou colocá-la aqui bem certinho. E agora vem um momento importante. É um momento onde eu vou pintar totalmente todos os quadrinhos por onde a minha linha passar. E é isso, e alguns lugares vai ficar uma quina mesmo e tal, mas é isso que vai dar identidade pixelizada no meu desenho. E aqui, como eu transformei essa folha num papel carbono, eu deixei o grafite aqui atrás, né? Tudo que eu marcar aqui vai sair na folha de baixo. Só pra gente entender, eu vou fazer até uma coisa aqui pra, como eu vou ter que levantar algumas vezes para mostrar para vocês, eu vou colar essa ponta da folha aqui, esse lado, né? Beleza, agora ele tá bem preso, eu vou conseguir levantar aqui e voltar e ele vai continuar no mesmo lugar. Você precisa tomar esse cuidado para o desenho não ficar descasado aí, né? Agora vamos lá. Essa linha, ó, reparem que ela tá passando aqui por entre esses quadrados. Então eu vou pintar todos esses quadrados. E olha só que legal, quando eu pinto aqui, já fica marcadinho desse lado, tá vendo? Então, se eu fizer o contorno bem certinho aqui do quadrado, bem dando uma forçadinha mesmo no lápis, desse lado aqui depois, já vai estar o contorno certinho, ó. Eu consigo pintar direitinho desse lado aqui, beleza? Então eu vou continuar fazendo, ó. Esse daqui, nesses dois aqui, a linha não passa, ela já pula para esse. Então, ele vai ficar essa quina aqui. Nesse daqui ele fica. Nesse daqui também. Ó, repara, nesse daqui ele fica. Então ele vai ficar esse detalhe pixelizado na folha de baixo também. Vou fazer aqui, ó. Tá vendo que dá pra ver direitinho aqui desse lado, né, o desenho que eu estou formando aqui. E essa folha, como eu disse, se você fizer a caneta, depois, mesmo que fique muito marcado, você consegue apagar e fazer outro desenho usando a mesma folha, tá? Dá uma reforçada aqui atrás com lápis para deixar mais grafite aqui para marcar a folha de baixo e continua fazendo. Eu vou dar uma adiantada aqui, vou fazer esse todo. E aí a gente vai ver como vai ficar, beleza? Vou agilizar o vídeo aqui para não ficar muito demorado. Vamos lá. Então, enquanto eu fazia aqui,
eu percebi que se eu só contornar os quadrados, eles continuam aparecendo aqui. E eu deixo para pintar nessa parte de baixo aqui. Então, já me dá um pouco menos de trabalho se eu pintar só na parte de baixo. Aqui eu uso só para contornar os quadrinhos por onde passam as linhas. E aqui embaixo eu já vou pintando. Isso consegue agilizar o trabalho. Vamos lá, vamos continuar aqui. Dá um pouco de trabalho, mas fica bem legal. Vamos lá. Muito bem, já foi aqui o contorno todo, né? E outra coisa também que eu tava fazendo aqui que desnecessária é ficar pintando essa parte. Aqui eu vou pintar com canetinha, então nem precisava estar pintando isso daqui. Então eu vou fazer a parte de dentro de azul, como eu sempre faço, e a parte de fora eu vou fazer ou de azul escuro ou de preto. Ainda vou decidir aqui. Mas o fato é que eu não preciso pintar de lápis essa parte, porque eu vou passar canetinha mesmo, né? Só, a não ser que você queira fazer um desenho a lápis. O que eu vou fazer a mais, e os desenhos do Minecraft têm muito isso, são alguns pixels soltos aqui, né? Alguns quadradinhos, como se fosse uma tonalidade de cor diferente, né? No caso aqui, como eu vou fazer azul, uma tonalidade de azul diferente. Aí eu vou usar a mesma malha aqui, né? Serrilhada aqui, o mesmo quadriculado, para fazer alguns pixels desses soltos aqui, ó. Vou, sei lá, fazer um aqui, que esses eu vou pintar meio que de um azul um pouco diferente, assim, que essa nuvenzinha geralmente é azul, né? Talvez eu faça aqui também, ó, acho uma boa, de repente fazer uns mais branquinhos para parecer um brilhozinho, assim, que geralmente eu faço nessa nuvenzinha. Deixa eu ver aqui, vou dar um brilhozinho branco aqui. E aí eu acho que já tá legal. Aí, os pixels aqui soltos. Beleza. Agora eu vou tirar essa folha de cima. Que a gente pode, como eu disse, se você fizer só desse jeito aqui, ó, já dá pra apagar um pouco aqui, mesmo que fique marcado, né? Não precisa pintar igual eu comecei aqui, mesmo que fique marcado. Depois você pode usar para fazer outros desenhos. Mas vamos lá, agora com o meu desenho no esquema aqui, eu vou pintar agora aqui, lembrando de deixar os pontos aqui que eu quero deixar, alguns brancos e também a parte do contorno. Mas vamos lá.
Muito bem, esse ficou o resultado aí. Eu achei que ficou bem bacana, achei que ficou bem legal. Dá trabalho, dá bastante trabalho, mas fica bem legal. Fica bem bacana aí o desenho pixelizado. Agora eu vou fazer um pouco diferente com esse daqui. Esse daqui eu imprimi também, só que eu imprimi as linhas cinza clarinho, né? Dá pra ver aqui as linhas, mas bem pouco assim. Então, o que eu vou fazer? Se você quiser fazer igual a isso, você pode fazer o seguinte: fazer os mesmos riscos com a régua, de meio em meio centímetro ou de um em um centímetro, só que dessa vez você faz de lápis, bem de leve. Por quê? Porque agora eu vou desenhar aqui em cima e vou pintar aqui em cima mesmo, nessa folha. Essa folha aqui eu usei só como molde e transferi para uma folha em branco, onde eu não quis pintar. Né? Eu não quis pintar aqui toda a parte de fora. Essa daqui, como eu vou pintar tudo, então eu imprimi direto aqui. Então você pode riscar direto aqui. Não vai precisar apagar os cubinhos, porque a gente vai pintar toda a área. E agora eu vou fazer um personagem aqui nesse mesmo esquema. Eu desenho ele normal e aí depois eu venho só pintando. Vamos lá, eu vou desenhar ele primeiro aqui para mostrar como vai ficar, que aí já é uma parada um pouco mais elaborada, né? Não é uma parada tão simples como o Tramapzinho ali. Vamos lá.
Muito bem, muito bem. Então, foi um pouco mais trabalhoso do que eu imaginava, eu confesso, mas ficou muito legal. Esse daqui eu gostei bastante, que foi o primeiro que eu fiz aí com a mais simples, né? Usando aquele molde, né? Riscando, deixa eu pegar a folha aqui. Usando o molde, eu risquei em cima e fiz esse, né, com a parte de fora branca. Achei que ficou bem bacana. Dá trabalho, mas fica bem legal. O finalzinho eu dei uma completadinha com posto aqui branquinha, só pra fazer o brilho, né? E o outro que eu fiz aí preenchendo a folha toda com o personagem. Uma coisa que eu pensei, que eu tentei fazer aqui, foi aquela picaretazinha, né? Depois que eu vi que era uma picareta do Minecraft. Só que não ficou muito bom, não. Desculpa aí a galera fã dos jogos aí. Mas eu tentei. Depois eu faço uma mais legal. Enfim, mas foi bem divertido fazer, apesar de trabalhoso. Achei que ficou bem legal. Eu recomendo não fazer desenhos pequenos demais, porque realmente aqui no boné e tal, a própria interrogação foi meio complicado de fazer aqui por causa do espaço. Você precisa ocupar os quadrinhos, né? Mas mesmo assim eu gostei bastante. Achei que ficou bem legal pela primeira vez, apesar de trabalhoso. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixe o seu like aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para ficar sabendo de todas as novidades aí. E compartilhe em suas redes sociais também, ajudando a gente a divulgar o canal. Eu queria agradecer demais a todos vocês que comparecem aí toda semana, que estão com a gente aí curtindo, tanto aqui como também as segundas-feiras lá no nosso Instagram, no curso de desenho para todas as idades. Eu queria dizer que essa semana, agora na terça-feira, o canal completou 2 anos aí na atividade junto com vocês. Eu agradeço demais aí a todo mundo que está com a gente sempre nesses 2 anos aí. Agradeço a Alicia, que faz um trabalho maravilhoso lá no nosso Instagram. Agradeço minha família, que me atura aqui gravando até altas horas às vezes aqui. E enfim, todos vocês que estão com a gente aí nessa correria do canal. Fico muito feliz de poder compartilhar esses momentos aí com vocês. E agradeço demais que vocês estarem com a gente esse tempo todo. Beleza? Então é isso, galera. Até a próxima semana aí. Como sempre é nóis. Tamo junto. Grafiteria.